decoration. What's a man to decoration, yeah? What's a man to with some other fashion, yeah? Oh, oh, goodbye. Mas será que os dois seguem o mas que eu te ouço o mundo vai do I. Não sou leto, leto, jovem, lady, slowly. Mas eu era do samba, tudo igual. Oh, terima kasih. Iya, aduh.